Eles mostraram ali no balanço, último balanço divulgado há poucos minutos, falando que foram feitos 260 boletins de ocorrência de pessoas ali que estavam obstruindo a via e duas pessoas precisaram ser encaminhadas para assinarem o termo circunstanciado também por serem pegas em flagrante, perdão. Esse balanço vem depois, um dia depois do pronunciamento do presidente Jair Messias Bolsonaro, pedindo para que fossem desobstruídas as estradas de todo o país. E a gente vê aqui na rodoviária de Londrina que a movimentação aumentou um pouco, mas ainda está bem baixinha. A Daniela Calçavara fez uma reportagem no dia 1 de novembro que mostrou ali que estava bem abaixo do que é esperado, para o feriado. E hoje, que já passou o feriado, a gente vê que algumas pessoas ainda estão aqui. Conversei um pouquinho nos guichês que falaram que estava ali. Quem precisou cancelar, cancelou. Quem precisou remarcar, remarcou. E tudo já voltou ao normal. Então a gente vê aqui algumas pessoas que já desembarcaram, mas está vazio, Buganza. Está bem vazio. É que eu estava aqui há algum tempo atrás e o pessoal já veio, já desembarcou, já desceu as escadas rolantes. Mas assim, para uma rodoviária de Londrina, é um movimento bem atípico. A gente não está acostumado a pouca gente aqui, né? A gente sempre vê muita movimentação, porque tem ônibus que vai para todos os estados aqui, cidades do estado do Paraná também, mas está bem paradinho ainda. Mas, de acordo com as companhias de transporte, tudo já voltou ao normal. Quem precisou remarcar, quem precisou cancelar, tudo sob controle, então, Buganza. Tá certo, Bruna. Obrigado pelas informações mais uma vez e a qualquer momento eu volto.